certeza. Mas entre todos já vai para em duas dezenas de lucipercas. Ah, é capaz? Já. Yeah. Está. Afinal há peixe. Isto parece ser igual à da semana. Afinal há peixe. Deve ser um medo. Eu tenho um contrato com ele. Todas as semanas venho cá, tiro-lhe uma fotografia, não lhe cobro. A amostra. E o peixe. Pequenito, mas é o primeiro. Vamos lá ver. E vai ele. Custou, mas foi. Poxa. Já não é grado. Não. Mostra aí! Mostra para cá! Ah, mais um peixito! Cor preta! Sorri! Olha para mim! Guarda para a vida. Não, deixa estar uma chapada. Faz assim para baixo com força. Isso. Já ninguém gradou. Ali atrás também estava. Eu acho que eles sempre tiveram. Agora estão é mais ativos, está menos frio. Mostra o gajo para a câmara. Acho que tiraste o maior. Tirei uma fotozinha. Espera aí, eu tiro-te mesmo da câmara. Tem melhor qualidade. E assim faço-te zoom. Estou lá. Vamos lá ver se libera. Esse quer. Acho que é o maior. Já, yeah, é. Acho que este é o maior do dia, mas é pequenito.
dele. Mais um peixinho. Olha que os gajos estão a comer mesmo a medo, só fica preso na trás. Não. Mostram para cá depois. Mas este já veio bem ferrado. Este já não veio só no assim. Este nunca mais fugia na vida. Vai lá, bichinho, vai chamar o teu avô. Vai. Mais um. Ó, Samuel. Eu já vi. Eu falei que eu não posso vir contigo. O que é que se passa? Não posso vir contigo, tu abusas logo. Go Pro Start Recording. Uma dupla. Um, dois. Este é o dia da Lúcio Perca. E agora vai ele. Os dois irmãos. Agora é a vez do outro. Lançamento seguinte. Erradas, mas é tudo isto. Só peixinhos. E vai ele. Bem, três lançamentos, três peixes. A pena é ser tudo pequeninito, mas ao menos uma pessoa diverte-se. Olha, este já me tirou o trabalho. Três lançamentos, três peixes, estão ativos agora. Onde é que eles estão? Estragos, por favor. Abre a boca. Vais me foder à morte. Mas obrigado, não é mesmo? Vai lá.